precioso nome de Jesus. Uma honra estar aqui novamente para adorá-lo, para entrar em sua presença nesta noite, amém. Vamos cantar este hino. Seu nome é maravilhoso, conselheiro, Deus forte. Louvado seja Deus. Seu nome é maravilhoso e conselheiro. Seu nome é Deus forte. Seu nome é Pai da eternidade. E eu sei, seu nome é Príncipe da Paz. Seu nome é, seu nome é maravilhoso, conselheiro, Jesus. Seu nome, seu nome é Deus forte. Seu nome é Pai da eternidade. Eu sei, seu nome é Príncipe da Paz. Sendo redenção, prossigo lutando, buscando perfeição. Ele prometeu minhas necessidades suprir. Hoje eu necessito. Necessito mais e mais, por isso meu louvor nesta noite. Tudo pra Ele, o meu viver é somente dEle. Nosso amado, bendito Pai Celestial,
É uma honra, Senhor, um grande privilégio poder vir uma vez mais, Pai, neste lugar que o Senhor nos deu, Pai, e entrarmos juntos pela fé em Tua presença, sabendo que o Senhor receberá a adoração, Pai. Ó Deus, que entregamos a Ti, Senhor, debaixo do Teu sangue, Pai, onde o Senhor ouve nossas orações, o Senhor conhece cada necessidade, Pai, que nesta noite, Senhor, sejam supridas, Pai, as nossas orações continuem sendo ouvidas por Ti. Nós Te agradecemos tanto, Pai, porque sabemos que o Senhor tem ouvido, Senhor, grandes respostas, muitas curas, Senhor, temos recebido nesses dias, e nós Te agradecemos e Te adoramos por isso, Pai, por aquilo que o Senhor já tem feito por nós. Se o Senhor somente tivesse nos salvado no Calvário, isso já seria o bastante, Pai, para adorarmos eternamente, Senhor, para pararmos aqui nesta hora como testemunhas que a Tua palavra é a verdade e tem se cumprido neste dia, Pai. Assim nós Te agradecemos por mais esta oportunidade, Pai. Receba o nosso culto nesta noite, a adoração, Senhor, de cada coração, Pai. Que Teu nome seja honrado, exaltado, glorificado nesta noite. Nós Te pedimos no nome santo de Jesus Cristo. Amém. Louvado seja Deus. Deixar esta dimensão, anelamos nosso novo corpo, mas devo pagar um preço que não é riquezas nem ouro. Tudo que tenho é minha vida. Venha moldar. Minha vida te dou.
Louvado seja o nome de Jesus, por sua palavra. Continue abençoando a todos nessa noite. O precioso nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Somos gratos a Deus por poder estar mais uma vez na casa do Senhor.
adorando Ele na beleza de Sua santidade. Agradeço as orações da igreja, do povo, né, a meu favor. Quando a gente entrou na anestesia geral, não é isso? Eu não fui tranquilo, porque eu digo, sabia que tinha gente que tinha orado, um pastor, uma igreja. E então, só agradecer a Deus. O hospital é lugar para doente físico, mas tinha nós, quando vamos ao hospital, somos sadios espiritualmente, sabemos como falar, né? Deus abençoe a todos. Vamos orar por esses pedidos. O irmão Isaac, mencionado aqui no caderno esta noite. Deus abençoe a irmã Duda, o irmão Jonathan. Sejam bem-vindos à Congregação dos Justos. Deus abençoe. O irmão Carlos pede oração em favor de sua irmã Cristiane, que está enferma. Deus possa curar também a irmã do irmão Carlos. O irmão Osmar Júnior, agradeço a Deus por cura recebida e bênçãos recebidas. Glória a Deus. Deus abençoe. Também o irmão Daniel Flores agradece a Deus por bom retorno de viagem. Deus abençoe o nosso irmão. Glória a Deus por isso. Também oramos, né, por Valdecir Souza, que está enfermo ali no regional, que Deus possa também ter misericórdia de sua vida. E a irmã Nancy, ela dá testemunho de cura. Ela diz ela que poderia ser mais um funeral, porque ela foi tomar banho e a tiroide dela fechou. E, por sorte, a família estava por perto. Ela já tinha desmaiado quase. Estava dando adeus, mas Deus entrou em cena. E ela está aqui, nesse livramento, essa noite, dando honras e glória ao Senhor Jesus Cristo. Nós cremos num Deus que tudo pode, um Deus que livra. Quando as forças se vão, Deus está aí para ajudar. Se você tem um desejo, vamos curvar nossas frontes juntamente com o irmão Isaac na oração dos enfermos esta noite. Você pela internet também pode trazer seu testemunho, porque nosso Deus é um Deus de milagre. Vamos orar. Senhor Jesus Cristo, agradecemos, Pai, pela oportunidade que temos de nos reunir com nossos irmãos. Ó Pai, entoar hinos de gratidão ao Senhor, de louvor, ó Deus, de adoração, pelo que o Senhor tem feito por nós, Pai. Ó Deus, o Senhor tem nos livrado, ó Pai, do leito da morte, tem nos livrado, ó Pai, nossos irmãos, tem ouvido nossas orações, Pai. Ó Deus, como irmãos que somos, ó Pai, filhos do Deus Altíssimo, ó Deus, o Senhor tem trabalhado ao nosso favor, ó Pai, para nos tirar do leito de enfermidade. Ó Deus, o Senhor tem trabalhado para que Sua palavra, Pai, possa se cumprir em nossas vidas, Senhor. Ó Pai, o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente, ó Pai. O Senhor operou no passado, ó Pai, quando esteve aqui na terra. Operou no ministério do sétimo anjo, Senhor. Ó Deus, está aqui hoje operando em Tua noiva, Pai. Ó Deus, essa palavra que tem vindo, ó Pai, morado dentro de nós, Senhor. Ó Deus, graças a Deus tem se manifestado, ó Pai. Ó Deus, estamos, ó Pai, lutando não contra carne e sangue, mas contra os príncipes da potestade das trevas, Senhor. Mas o Senhor, ó Pai, já venceu por nós, ó Pai. O Senhor já resgatou, ó Pai, a nossa alma, já nos limpou o nosso pecado. Ó Deus, já tirou toda a nossa culpa, Pai. Ó Deus, esse cordeiro inocente, ó Pai, pagou o preço, ó Pai. Ó Deus, nós não devemos nada, Pai, para o mundo, não devemos nada, ó Pai, para Satanás. Ó Deus, ele é um difamador. Ó Deus, ele é mentira, ó Pai. O teu reino, o reino dele é mentira, Senhor. Ó Pai, então toda enfermidade é uma mentira, Senhor. Ó Deus, porque o Senhor é a verdade, o Senhor, ó Pai, é a vida. Ó Deus, o irmão Pedro está aqui para dar testemunho, ó Pai, de sua glória, ó Pai, em sua vida. Ó Deus, então a irmã Nancy, ó Pai, dá glória ao Senhor também, ó Pai, por sua vida, Senhor. Ó Pai, nós sabemos que quem controla os nossos dias é o Senhor.
e damos graças, ó Pai, e reconhecemos as Tuas bênçãos, Senhor. Ó Pai, cada um, irmão Júnior, que agradeceu também, ó Deus. Ó Pai, que o louvor seja para o Senhor, ó Pai. Ó Deus, em tudo damos graças ao Senhor, ó Pai, porque o Senhor deu para nós a vida, o Senhor deu para celebrar, ó Pai, ao Senhor, reconhecer que nossos passos são dirigidos pelo Senhor, Pai. Ó Deus, nós lembramos, ó Pai, que o Senhor é o médico dos médicos. Ó Pai, em nome de Jesus Cristo, ó Pai, vá de encontro a cada enfermidade, ó Pai. Ó Deus, a irmã do irmão Carlos, ó Deus, seja outros que pediram aqui, Senhor. Ó Pai, aquele homem no leito do hospital, Senhor, que ele possa ter fé, ó Pai, para receber a cura. Ó Deus, que nós estejamos, ó Pai, em fé, em comunhão com o Senhor, para segurar a nossa cura, Pai, segurar as bênçãos que o Senhor tem dado para nós, Pai, e tudo está em Tua palavra, Senhor. Se crermos, ó Pai, sem duvidar, o Senhor disse, pedi em meu nome, ó Pai, o Senhor nos daria. Ó Deus, o Senhor, ó Pai, é quem é o nosso Rei, é o nosso refúgio, nossa fortaleza, Pai. Nós Te agradecemos e encomendamos este culto em Tuas mãos, Pai, em nome de Jesus, amém. Graças a Deus, vamos adorar o Senhor com as nossas ofertas. Cumpra-se em mim, conforme Tua palavra, conforme Tuas promessas. Estarei, sela em meu coração a verdade que me liberta, conforme Tuas promessas, Senhor, cumpra-se em mim, cumpra-se em mim, cumpra-se em mim. Conforme Tua palavra, conforme Tuas promessas, seguro estarei. Sela em meu coração a verdade que me liberta, conforme Tuas promessas, Senhor. Amém. Amém. Que Deus continue abençoando a todos em nome de Jesus. Sempre para nós é um grande privilégio poder congregar, especialmente nessa hora em que nós estamos vendo tantos sinais e evidências por toda parte, mostrando que é mais tarde do que nós pensamos. Às vezes nós não estamos atentos a tudo que está acontecendo, mas todas as coisas estão contribuindo para o cumprimento das Escrituras, especialmente esse eclipse que houve ontem. Eu quero fazer um pequeno comentário nessa noite. Por toda a internet está cheio de gente pregando sobre ele, é denominacional, é espírita, é todo mundo fazendo alarme. E muita gente falando sobre ele. Mas eu quero ler algo da mensagem do profeta, que no meu entender tem muito a ver com o que aconteceu ontem, especialmente na América do Norte, lá onde Deus trouxe a luz do entardecer. Então tinha que ser lá que aparecesse o sinal do colapso, do fim. A Mombrana fala que a lua representa a igreja, e ontem houve uma cobertura completa da lua, mostrando que ela chegou ao seu colapso total. E nós estamos esperando o colapso total através do Concílio Mundial de Igrejas, onde a igreja entrará em trevas totais, a imagem da besta sendo levantada. Nós estamos em expectativa para o próximo presidente. Não sei se ele será reeleito ou não, mas estou em expectativa por causa do seu nome, que quer dizer trombeta.
E ele recentemente mostrou uma Bíblia para o povo americano, conclamando o povo à oração, conclamando o povo para voltar para as raízes, que era George Washington, Abraão Lincoln, voltar para a Bíblia. E a gente não vê isso do outro lado. Nós sabemos que Murbana disse que no tempo dele houve um presidente católico e ele disse, haverá outro. E o outro está aí, esse é o John Biden. E vemos as fronteiras da América sendo abertas para que as pessoas entrem para dentro do país, uma migração nunca antes vista. E a gente sabe que isso é a Igreja Católica atraindo os católicos para dentro da América, porque a Igreja Católica se levantará com muita força. Ela é aquela grande mulher da visão do profeta. E eu quero ler uns parágrafos para mostrar para onde a gente tem que estar olhando. O grande colapso tem que vir para nós, né? Nós, a igreja, através do Concílio Mundial de Igrejas. E a gente tem que saber em que hora nós estamos vivendo, para onde a gente tem que olhar e como se preparar para essa hora. Isso nada mais é do que aquilo que prometeu a Bíblia. Haveria sinais no sol, sinais na lua, angústia entre as nações e todas essas coisas. Vemos o Rei do Norte marchando, ninguém vai pará-lo, de acordo com a profecia. Ele agora já está ameaçando a Suécia, está ameaçando a Polônia, e de acordo com a Bíblia, ninguém vai parar na frente dele. Isso é Daniel capítulo 11. E há profecias a respeito do grande terremoto que afundará a costa americana, e há profecias da bomba atômica caindo sobre a América, e todas essas coisas estão sobre nós. O Concílio Mundial de Igrejas é o próximo passo que a gente tem que esperar, de acordo com a Bíblia. A Bíblia fala da imagem da besta sendo levantada. Nós não passaremos pela grande tribulação, mas passaremos por esse aperto. Então, sendo a lua a igreja e o sol colapsou a lua totalmente, nós temos que olhar para cima. Isso não é uma coisa qualquer, não é uma coisa que nós estamos inventando, e eu já vou ler isso na mensagem aérea da Laodiceia, e nós vamos ter que ver isso de uma maneira bem cheia de temor, com bastante reverência, porque a hora é mais tardia do que nós pensamos. Na verdade, terá que haver um aperto sobre a igreja para levá-la ao joelho, né? Para levá-la ao joelho, desesperada, clamando, ora, vem Senhor Jesus. A gente sabe que isso terá que vir pelo Concílio Mundial de Igrejas. Não vem pela esquerda. A esquerda vai levar o mundo a Sodoma e Gomorra, mas a direita, os conservadores, vão levar o mundo à imagem da besta de acordo com a Bíblia. Mas antes eu queria ler o Salmo 29, deixa eu ver se eu não marquei errado aqui, acho que é o Salmo 29. Eu gravei ele de cor, não é a leitura que eu... Salmo 82, eu falei 29, mas era 82. Vamos nos pôr de pé um pouquinho. Nós vamos orar logo em seguida, depois que eu fizer a leitura da mensagem, aí nós vamos nos dedicar à oração. Não vamos ter pressa de nos levantarmos, mas nós temos que estar mais próximo do altar do que nunca, para realmente buscar esse poderoso revestimento do Espírito Santo. Satanás fará tudo o que puder para impedir de receber essa plenitude, mas ela é predestinada por Deus. A igreja receberá a plenitude que tirará ela da terra no arrebatamento. Se nós estamos vendo o joio sendo amarrado, a igreja também tem que receber o seu batismo para ser tirada da terra no arrebatamento. Já vou ler isso, é a forma como eu enxergo. Se vocês procurarem na internet, vai ter gente de todo tipo, tem denominacional, tem mulher pregadora com brinco na orelha, mostrando o mapa da América e mostrando as letras do alfabeto grego e fazendo as suas conjunções, etc. Quem tem a verdade do assunto é a Mombrana e pronto. Não há profeta fora dele. E qualquer um de nós, para falar a verdade, tem que repetir a mensagem. Se nós vamos falar a verdade, temos que falar sobre o que está na mensagem. Mombrana, Deus não deixaria Mombrana sem trazer a verdade do assunto. Não vai vir por nenhum de nós. Temos que apenas aceitar o que está escrito. Um profeta não vai invalidar o que o outro falou, sim? Mas quero ler o Salmo 82, só para lembrar do versículo 6, que para mim é muito importante. Deus está na congregação dos poderosos, julga no meio dos deuses. Desde que você entenda que esses deuses, com letra minúscula, são filhos de Deus, filhos de Deus são deuses, tá?
Veja, até quando julgareis injustamente e respeitareis a aparência das pessoas dos ímpios? Defendei o pobre e o órfão, fazei justiça ao aflito e necessitado. Livrai o pobre e o necessitado, tirai-o das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem, andam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Eu disse, vós sois deuses, e vós outros sois todos filhos do Altíssimo. Então Jesus toma essa frase e diz assim, aqueles a quem veio a palavra, ele o chamou de deuses. Sim? Veja, todavia como homens morrereis. Então, muito embora somos descendentes dele, né, nessa carne ainda morremos. E caireis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois te pertence todas as nações. Muito bem, vamos fazer uma pequena oração. Depois quero ler Mateus capítulo 24. Precioso Senhor Jesus Cristo, nós agradecemos a Ti pela mensagem do profeta, porque nossos olhos, nós só estamos enxergando através dos olhos do profeta. Não temos outros olhos, não somos profetas. E tudo aquilo que a igreja precisaria ou precisa está dentro das mensagens. Ou ela tem um assim, diz o Senhor, ou ela fica calada, diz o Mombrano. Então, ajuda-nos a enxergar da maneira correta. Unge os nossos olhos com o poderoso Espírito Santo para que possamos enxergar. Nós oramos, Pai, no poderoso nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Assentai, os amados. Eu estou tomando a Era de Laodiceia, a mensagem, a Era de Laodiceia. E eu quero ler a partir da página 322, ela não tem parágrafos, mas é por página. Mas vamos tomar Mateus 24 antes disso. Eu quero ler assim, com o intuito de dar uma pequena advertência, não repreendendo a igreja, claro, mas advertir para a hora que a gente está vendo e para onde é que a gente tem que estar olhando, o que realmente está acontecendo, né? Assim, dessa maneira, né? Dessa forma. Mateus capítulo 24, verso 29. Logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá, a lua não dará sua luz, e as estrelas cairão do céu, e as potências do céu serão abaladas. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos da terra se lamentarão, e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu com poder e grande glória. E ele enviará os seus anjos com rijo clamor de trombeta, os quais ajuntarão os seus escolhidos desde os quatro ventos de uma a outra extremidade dos céus. Aprendei, pois, esta parábola da figueira: quando já os seus ramos se tornam tenros e brotam folhas, sabei que está próximo o verão. Igualmente, quando virdes todas essas coisas, sabei que está próximo às portas. Em verdade, vos digo que não passará esta geração sem que todas essas coisas aconteçam. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Então, tudo aquilo que está escrito não pode ser revogado. Deus, para ser Deus, ele tem que guardar sua palavra. Ele não tem como quebrar sua palavra e continuar sendo Deus. Se ele quebrasse sua palavra, ele seria o causador do caos e ele desestabilizaria todo o universo. E ele próprio criaria um outro inferno. Então Deus tem que manter sua palavra, porque a palavra é Deus. Ele é Deus, ele não muda, e ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Então nós sabemos que esses anjos, né, são os três últimos anjos, um para nós, que foi o Elias, e mais dois para os judeus. O nosso já veio, já foi embora, e a igreja já está recolhida ao redor da palavra. Logo após o arrebatamento aparecerão outros dois, Moisés e Elias, que pregarão aos judeus. Para desaparecer em cena, a igreja terá que ter ido embora. Veja, o Concílio Mundial de Igreja terá que ter sido levantado,
e o Papa adorado como se fosse o próprio Deus. Jesus disse, virá um em seu próprio nome, é isso vocês vão aceitar. Os judeus vão receber o Papa como se fosse o próprio Messias. Então, veja, o sol escurecerá e a lua não dará sua luz. Mombrana aplicou essa escritura aqui quando o Papa Paulo VI pisou em Jerusalém. Veja, 6 era o número do homem, Paulo, o primeiro mensageiro. E quando o Papa Paulo VI pisou em Jerusalém pela primeira vez, foi a primeira vez que um Papa pisou em Jerusalém, naqueles dias houve uma eclipse da lua e a última fase foi uma cobertura total, a lua ficou negra. Então disse o profeta que aquilo foi a igreja que entrou em completo colapso. Nós sabemos que haveria uma segunda cavalgada do mesmo anjo que trabalhou através do Mombrana, esse anjo é o Espírito Santo. E tudo que passou, Mombrana passaria a igreja. Então, eu quero só enfatizar o que disse ele, que a lua representa a igreja, e quando ela entrou em trevas, mostrou que aqui embaixo a igreja entrou em colapso total. A minha pergunta é, por que esse eclipse total foi agora na América do Norte? Pegando México, América do Norte e Canadá. Totalmente em trevas, sim? E nós sabemos que haverá uma eleição na América agora, esse presidente que está aí é um presidente católico, houve um, haverá outro, esse aí já está cumprida a profecia, né? O Trump não é católico, ele é evangélico, e ele nunca houve na história da América, desde George Washington até agora, um presidente com o nome Trombeta. Ele se elegeu, saiu, né, perdeu e agora está de novo como candidato. Não há outro candidato tão forte quanto ele. E o que me chamou muita atenção são duas coisas. É o nome dele e, segundo, ele ter tomado uma Bíblia e pedido aos americanos que voltassem a ler a Bíblia e voltassem a orar. Sendo que a esquerda tirou a Bíblia da escola e assim por diante. Então, em Apocalipse 3, 20 a 22 está escrito: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e com ele cearei e ele comigo. Ao que vencer, lhe concederei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Então, nós sabemos que essa profecia, né, está bem clara para nós. Jesus Cristo, sendo ele a palavra, foi colocada para fora e colocado credos e dogmas, enfim, o anticristo foi colocado no lugar do próprio Cristo, da própria palavra. Então isso para nós é uma clara evidência da apostasia completa do tempo do fim, né? Tivemos o presidente Barack Obama pintando a Casa Branca com as cores do arco-íris, né, mostrando que Sodoma, que a América tinha chegado à plenitude da sodomia, e o Papa lhe deu uma caixinha de sementes, e vimos isso, aí tem um Papa com nome, com 13 letras, eleito no dia 3, do mês 3 de 2013, né? Com nome com 12 letras, logo após o alinhamento de planetas em 2012. Nós estamos em cima de grandes profecias. Veja, agora, há muita confusão a respeito desse versículo, porque muitos obreiros individuais o usam no evangelismo pessoal como se Jesus estivesse à porta do coração de cada pecador, batendo para entrar. Seria dito, então, que se o pecador abrisse a porta, o Senhor entraria. Porém, este versículo não está falando a pecadores individuais. Esta mensagem inteira tem uma conclusão, assim como tem cada mensagem em cada era. E no versículo 22 diz, quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz às igrejas. Então, a carta era de Laodiceia, evidentemente, se refere é uma carta universal a todo o sistema religioso, sim? Portanto, esta é a mensagem para a igreja da última era. Então, a palavra Laodiceia, ela é uma palavra composta, ela tem muitos significados, mas os dois mais importantes para nós é que ela significa direito da mulher e direito dos povos. Essa foi uma era em que as mulheres se levantaram para conquistar seus direitos, e é uma geração de mulheres que aprendeu a desafiar os homens. E a gente sabe que a família está numa bagunça total, o homem completamente deslocado, desorientado, não sabe nem o que fazer, porque ela aprendeu a desafiá-lo, a mandar nele e assim por diante. Então, direito das mulheres e direito dos povos. Então, esta é a condição da igreja de Laodiceia. À medida que seu fim se aproxima,
Veja, não é uma mensagem individual para uma pessoa. É o Espírito nos dizendo onde Jesus está. Veja, Cristo deixou a igreja. Vamos lembrar que a lua representa a igreja. Se ele foi colocado para fora, chegaria um dia em que ela colapsaria totalmente, ficaria totalmente negra, sem luz nenhuma. Veja, esse ano agora, nós completamos 117 anos da era de Laodiceia. A primeira era, que foi a era de Éfeso, teve 116 anos. Mombana disse que a última era seria mais rápida do que a era de Éfeso. Certamente, nós já estamos no tempo da longanimidade faz muito tempo. Deus deu um prazo, não quer dizer que está errado. Ele entra na longanimidade, né? Lá no Egito ele falou que era 400 anos e ficou 430. Falhou Deus? Não. Ele tem uma coisa chamada longanimidade. Ele não quer destruir, ele não quer queimar, ele quer dar oportunidade, mas as pessoas não querem a oportunidade. Não é isto o resultado, o fim lógico, que se a palavra é posta de lado em troca de credos, o Espírito Santo deposto em troca de papas, bispos, presidentes, conselheiros, etc., e o Salvador desprezado em troca de um programa de obras ou de filiação à igreja, ou de algum tipo de conformismo a um sistema eclesiástico, se nós já vimos interpretações e confusão, vai ficar pior daqui para frente. Nós veremos cada vez mais coisas mais estúpidas e cada vez mais longe da verdade. Esse sinal no céu mostra o colapso total da igreja. Colocando Jesus para fora, colocando a palavra e colocando qualquer outra coisa no lugar dela. Veja, o que mais pode ser feito contra ele? Isto é a apostasia. Então, de acordo com 1 Tessalonicenses, né, que Jesus não voltaria sem que antes houvesse apostasia, a apostasia está declarada na era de Laodiceia, quando Jesus é colocado para fora. Isso é a renúncia da fé. E esta é a porta aberta para o anticristo. É o que o diabo precisava? De que o povo abandonasse a palavra. Uma vez que abandonaram a fé e abraçaram a ciência, o terreno todo está fértil para que ele entre e tome controle. Abraçar a filosofia, abraçar a sociologia, abraçar os credos, abraçar a interpretação e deixar a fé da palavra. Pois, se um veio em nome de seu pai, Jesus, e não foi aceito, mas rejeitado, então virá outro com seu próprio nome. Veja, ele é um mentiroso, ele é um embusteiro. E a esse aceitarão, João 5,43, o homem do pecado, o filho da perdição, assumirá o comando. Mateus 24 menciona sinais nos céus relativos a este último dia. Né, está lá, tanto em Joel quanto em Atos, né, que o sol escureceria e a lua não daria mais a sua luz. Né, entendendo isso, veja, um pouco antes de Jesus vir, eu me pergunto se você notou um grande sinal consumado recentemente para retratar a mesma verdade que discutimos. Ora, se o Mormona chamou a atenção lá atrás desse colapso da lua, hoje ele faria a mesma coisa. Ele estaria aqui nesse púlpito para chamar nossa atenção de que a lua entrou em colapso. A luz não brilhou mais. Posso ouvir um amém? Quantos estão entendendo? Esta verdade é que Jesus tem sido constantemente posto de lado, até que nesta última era ele foi posto para fora da igreja. Recorde que na primeira era foi posto para fora da igreja. Recorde que na primeira era foi uma igreja na forma de um globo, quase cheio de verdade. Todavia, havia um pequeno erro chamado as obras dos Nicolaitas, que impedia que o círculo fosse completo. Então, na era seguinte, entraram furtivamente mais trevas, até que o globo de luz brilhasse menos e as trevas cobrissem mais do círculo. Na terceira era foi ainda mais eclipsado, e na quarta era, que foi a tenebrosa Idade Média, a luz quase se extinguira. Agora pense, a igreja brilha na luz refletida de Cristo. Ele é o sol, a igreja é a lua. Se a igreja é a lua, o que é esse eclipse agora?
O que é que temos que esperar? Para onde é que nós temos que olhar? E o que é que será levantado? Assim, esse globo de luz é a Lua. Ele tem diminuído desde quase uma Lua cheia na primeira era até um fragmento na quarta era. Porém, não, na quinta era, começou a crescer. Na sexta, avançou um grande passo no crescimento. Durante parte da sétima era, ainda estava crescendo. Quando, repentinamente, parou e minguou até quase nada, de modo que, ao invés de luz, era a escuridão da apostasia e, no fim da era, ela tinha cessado de brilhar. O pensamento que me veio, e eu meditei nisso, será esse o sinal que esperávamos de que acabou definitivamente qualquer tipo de esperança, qualquer tipo de reflexo, qualquer tipo de coisa que ainda tinha que brilhar? Se a Lua colapsou totalmente? Justamente na América, onde brilhou a luz do entardecer? Justamente numa hora em que as pragas estão caindo sobre a humanidade? Justamente numa hora em que o Rei do Norte se levantou? Justamente numa hora em que há tanta confusão ao redor da mensagem? Em que as pessoas que não têm luz, elas estão totalmente indo para cá, indo para lá, e não crê nisso, não crê naquilo, cada vez mais desconfiadas? Pois as trevas tinham tomado conta. Cristo estava fora da igreja e aqui está o sinal no céu. O último eclipse da Lua foi um eclipse total. Ela minguou até uma total escuridão em sete estágios. No sétimo estágio, a escuridão total chegou e aqui ele aponta um sinal de Mateus 24. Veja, quando o Papa de Roma, Paulo VI, foi à Palestina para fazer um passeio santo em Jerusalém, ele foi o primeiro Papa a ir a Jerusalém, o Papa chama-se Paulo VI, Paulo foi o primeiro mensageiro e este homem usa este nome. Note que é o sexto ou o número do homem. Isto é mais do que uma coincidência. Então, isso aconteceu nos dias dele. O que eu estou aplicando hoje, para onde é que eu estou olhando? Um eclipse total do sol, a lua totalmente negra, um papa com 13 letras em seu nome. Se chama Papa Francisco, dá 13 letras. Papa americano, 13 letras. Papa argentino, 13 letras. E ele vem exatamente da linha dos jesuítas, que o líder é chamado de Papa Negro. O Bruno falou, haverá um Papa Negro. Não negro na cor da pele, mas da instituição jesuíta. Eleito no dia 3 do mês 3 de 2013. E agora um colapso da Lua? Que hora estamos vivendo? Cada um tem que pensar e ver realmente onde estão suas prioridades, para onde tem que estar olhando, qual deve ser sua preocupação. Às vezes a gente está preocupado com coisinhas, sendo que a coisa mais importante é o nosso arrebatamento. E quando ele foi a Jerusalém, a Lua ou a igreja entrou em escuridão total. É isto? Isto é o fim. Veja, não passará essa geração. Nós sepultamos o irmão Antônio com 93 anos, ele não é o único homem a morrer com essa idade. Há um fenômeno a nível mundial de pessoas morrendo com 90, 93, 94, a geração que visse Israel. Morre um aqui, outro lá, a gente sabe disso, mas essa geração, de modo geral, a profecia não pode ser quebrada. A geração que viu Israel em sua pátria não pode passar. Muitos de nós não tínhamos nem nascido. E ainda fazemos planos para 30, 50, 100 anos na frente. Nós temos que beliscar nossa consciência. Se haveria sinais no sol, tivemos um ontem. Eu não vou entrar em detalhes, tem aí astrólogos fazendo um monte de cruzamentos e somando com aquele de 2017, e agora estão achando uma coisa muito estranha, que ele está passando por sete cidades chamada Nínive, seis nos Estados Unidos, uma no Canadá, e passa pela cidade chamada Jonas, e passa pela cidade chamada Rapto. Para mim, o mais importante sinal foi: a Lua colapsou. Não vai brilhar mais. E vamos ter um levantamento de uma imagem da besta, e as leis serão forjadas, e nosso tabernáculo será fechado, e nós teremos que parar de pregar, e aí nós teremos que ter reuniões clandestinas, e aí nós vamos ver realmente quem tem a fé para o rapto e quem está brincando de igreja, porque terá que vir esse aperto. Aí nós vamos ver que não haverá lugar para dúvidas, para interpretações falsas,
Porque nesta hora a verdadeira igreja ela está exatamente em São João 14, 12. Aquele que crê em mim. O que crê é o que tem toda a palavra dentro dele. E o Espírito Santo virá sobre esta palavra, porque o Espírito Santo vem para trazer luz em cima da palavra que já está em seu coração. Não uma coisa que virá lá no futuro. Se não está aqui agora, nunca vai estar. Ela tem que estar aqui. Aquele que crê em mim. Então crê em cada palavra profética, cada letra que está na mensagem do profeta. Não há dúvida. Ela já entrou para dentro do seu coração. E o Espírito vem para regar essa palavra. Porque o Espírito de Deus não pode fazer nada enquanto a semente não estiver aqui. Isso aqui está cheio de dúvida. Vai fazer o quê? Mas há um povo onde não há dúvida, onde a palavra já foi escrita nas tábuas de carne do coração, e o Espírito de Deus virá para regar essa semente. Aquele que crê em mim, as mesmas obras que eu fiz, fará. Ou seja, a igreja verdadeira será uma continuação da palavra. Não pode falhar. De acordo com Efésios 2, lá diz assim: e nos predestinou. Veja, se foi predestinado, Deus tem promessas e Deus tem uma palavra para cada eleito. E Deus não pode falhar. Ele terá que cumprir sua palavra que ele prometeu à sua noiva eleita. Porque eles são predestinados. Se são predestinados, há promessas, tem palavras. E nenhuma palavra pode cair por terra e Deus manter-se Deus. Isso é fato. Então a gente tem que estar examinando. Está a palavra em nosso coração? Estamos realmente crendo em tudo que diz o Mombrana? De fato, com uma fé limpa, clara. Veja. E quando ele foi a Jerusalém, a lua, ou a igreja entrou em escuridão total. É isto? Isto é o fim. Não passará essa geração até que tudo aconteça. Ora, Senhor Jesus, vem depressa. Nós vamos ter que começar a clamar de joelhos. O aperto será geral. As leis, vão se fazer leis, vão fazer exigência nas empresas, e o politicamente correto, e aquele negócio todo. Veja, agora podemos ver porque houve duas vinhas. Uma verdadeira e uma falsa. Agora podemos ver porque Abraão teve dois filhos. Um segundo a carne, que perseguiu Isaac, e um segundo a promessa. Agora podemos ver como procedentes dos mesmos pais saíram dois meninos gêmeos, um conhecendo e amando as coisas de Deus e o outro conhecendo muito da mesma verdade, porém não do mesmo espírito, e por isso perseguiu o filho que era eleito. Então, se foi lá atrás, a igreja eleita terá que ser perseguida aqui no tempo do fim. Um era o filho da livre, o outro da escrava. O da escrava conhecia a mesma verdade, porém não tinha o mesmo espírito. Então veja, Deus não reprovou por reprovar, ele reprovou por causa do eleito. Eleito não pode perseguir eleito. Eleito não pode causar dano ao outro eleito. Como é que pode causar dano a outro eleito? Sim, são os reprovados que perseguem e destroem os eleitos. Ó, esses reprovados são religiosos. Eu sempre olhei para isso. A imagem da besta não é levantada pelo socialismo. A imagem da besta é levantada pelo povo conservador e religioso que hoje se levantou, e ele tem voz hoje. De onde vem essa voz? Dos meios de comunicação. Eles não tinham voz. Só a mídia tradicional falava, mas agora tem a mídia independente que está levando o povo a um tipo, a grandes... É um grande entendimento de coisas que jamais imaginaram que podiam ser da forma que são, porque Jesus havia dito: vai chegar o tempo que o que é dito, escondido, será dito dos telhados. O que tem no telhado? Antena, meios de comunicação. Que hoje alguém faz uma coisa aqui, alguém filma e lança na rede, lá na Europa estão sabendo em segundos. Voz. Em ter voz. Veja, eles são espertos, eles são da linhagem de Caim, a semente da serpente. Eles edificam suas babéis, eles edificam suas cidades, eles edificam seus impérios, e durante todo o tempo invocando a Deus. E eles odeiam a verdadeira semente e farão tudo o que podem, mesmo no nome do Senhor, para destruir os eleitos de Deus. Porém, eles são necessários. Mormana fala:
porém eles são necessários. Quem que tem a palha com o trigo, nenhuma palha, nenhum trigo. Mas no fim o que acontece com a palha é queimada com fogo que nunca se apagará. E o trigo, onde está ele? Está juntado em seu celeiro, é onde ele está. Então nós temos uma grande figura, onde nós olhamos, né? Que antes de José, lá no Egito, ele estava vestido com uma roupa egípcia, falava como um egípcio, seus irmãos não o conheciam, e antes dele revelar-se a seus irmãos, ele mandou a esposa para casa junto com as crianças. É o que nós estamos esperando. Antes que Moisés e Elias apareçam em cena, estaremos na eternidade. Tivemos o nosso José vestido com uma roupa egípcia e falando como um egípcio. Posso ouvir o amém? Ó eleito de Deus, guarde-se. Aqui está a minha advertência. É o que eu queria ler. Ó eleito de Deus, guarde-se. Estude atentamente. Por que estudar? Para que o Espírito possa fazer algo com a palavra, ela tem que estar dentro do nosso coração. Eu estou caminhando para chegar na mensagem da palavra, falar do semente original, segunda parte, onde ele fala dos dois ventres. Veja, a verdadeira igreja, aquela que realmente já entendeu a palavra, já entendeu o método, já entendeu o processo, ela está o tempo todo aguando a semente dentro dela, através da fé, aguando com louvor, aguando com oração, enquanto a semente está crescendo. Os cheios de dúvidas não conseguem fazer isso, mas o eleito que não tem nada de dúvida, ele está o tempo todo aguando a semente. Eu queria ler sobre a crença de Maria. Veja, seja cauteloso, opere a sua salvação com temor e tremor. Se é uma hora para a gente alcançar esse poderoso batismo de temor, é essa agora. Ter temor de faltar um culto, ter temor de não orar, temor de não ler, temor de não congregar, temor de não estar batizado com o Espírito Santo, essa é a hora. Se a lua já escureceu, que tipo de vida temos que nós que ter? Se o joio vai ser atado nesse grande concílio mundial, onde é que deve estar a igreja? Veja, confie em Deus e se fortaleça em seu poder. Veja, de onde vem o poder de Deus? Da sua palavra. Minhas palavras são espírito e vida, sim. O seu adversário, o diabo, agora mesmo anda em derredor. Ele está aí. Ele vai cercar. Ele vai vir devagarzinho, vai botar mais deputado crente, mais senador crente, vai eleger mais presidente crente, e vai fazer mais leis, etc. E vai ser igual uma serpente que vai rolando e vai apertando. Porque vamos lembrar, Satanás está atrás de um único produto, é a semente da mulher, e ele não sabe onde é que está, mas ele vai vir por eliminação, e vai vindo, e vai apertando, e vai apertando, e vai apertando, e vai, ó, isso aqui não, um aperta mais, ele está em algum lugar, porque Satanás sabe que a semente da serpente, veja, que a semente da mulher pisaria a cabeça da serpente. Essa foi a razão pela qual Hitler quis matar os judeus, porque ele não sabia onde estava a verdadeira palavra manifestada. Ele aperta os judeus e chama de solução final, porque ele pensou que o Messias estaria entre os judeus, mas ele estava aqui na América vestido como um gentil, falando como um gentil, e ele estava atacando do outro lado, e ele passa por lá sem ser percebido, porque quando Herodes atacou a cidade, Jesus foi para o Egito, né? Depois do Egito, mandei chamar meu filho. Veja, o seu adversário, o diabo, agora mesmo anda em derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Vigie em oração e seja firme. Nossa vitória estará em nos manter firme com a mensagem. Não importa como pareça ou como vá, fique firme com essa palavra. Veja, esse é o tempo do fim. Tanto a verdadeira como a falsa vinha, ó, tanto a verdadeira como a falsa vinha estão chegando à maturidade. Porém, antes que o trigo amadureça, ó, antes que o trigo amadureça, aquele joio maduro deve ser atado para a queima. Veja.
Veja, todos eles estão se unindo no Concílio Mundial de Igrejas. Essa é a atadura. Logo virá o recolhimento do trigo ao celeiro. Porém, agora mesmo, os dois espíritos estão trabalhando em duas vinhas. São do meio, saia do meio do joio, comece a vencer para que você possa ser considerado louvável ao seu Senhor e apto para reinar e governar. Amém? Glória a Deus. Agora, eu não quero me estender muito com essa leitura, mas deixa eu ver se eu posso saltar isso aqui. Eu vou saltar para a página 326. E esta era a última das sete eras da igreja. O que começou na primeira era, ou era de Éfeso, deve e irá chegar à plena frutificação e colheita na última era, ou era de Laodiceia. As duas vinhas produzirão o seu fruto final. Os dois espíritos terminarão sua manifestação em cada um de seus destinos finais. A semeadura, a irrigação, o crescimento, tudo está acabado. O verão terminou, a foice é agora lançada na seara. Se ele disse isso há 60 anos atrás, quanto mais agora? O que ele diria aqui nessa noite? Ele diria, a foice agora é lançada na seara. Veja, nos versículos 15 a 18, que acabamos de estudar, encontra-se o verdadeiro quadro do povo da falsa vinha madura, do falso espírito da falsa igreja. Abre aspas, eu sei as tuas obras, que nem és frio nem quente, oxalá foras frio ou quente. Assim porque és morno e não és frio nem quente, vomitar-te da minha boca. Como dizes, rico sou, estou enriquecido e de nada tenho falta. E não sabes que és um desgraçado e miserável e pobre, cego e nu? E aconselho-te que de mim compres ouro provado no fogo para que te enriqueças, e vestidos brancos para que te vistas e não apareça a vergonha da tua nudez. Veja, deixa eu ver aqui, para que tenha riquezas e vestidos brancos para que te vistas e não apareça a vergonha da tua nudez. Eu achei muito, muito próprio, né? A visão que teve o Mão Pedro de ver aquela pessoa, ele não viu o rosto, estava todo de branco, simbolizando que estava vestido de branco. Se aquele foi o Mão Antônio, como nós queremos crer que foi, ele não estava nu, vestido de branco. E é o que nós temos que estar também, vestidos de brancos. E que unjas os teus olhos com colírio para que vejas. Nenhumas palavras jamais expuseram uma denúncia mais amarga, e nenhum povo religioso e orgulhoso e arrogante jamais a mereceu mais. Todavia, no versículo 21, ao que vencer lhe concederei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci, e me assentei com meu Pai no seu trono. Encontramos o povo da verdadeira vinha, do verdadeiro Espírito, da verdadeira igreja, exaltado ao próprio trono de Deus com o mais alto elogio jamais prestado a um humilde e firme grupo espiritual. As palavras de João Batista, que tão exatamente descrevem a Cristo em relação à verdadeira e falsa igreja, agora acontecem. Mateus 3, 11 e 12. E eu, em verdade, vos batizo com água para o arrependimento, mas aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu, cujas alparcas não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo, e em sua mão tem a pá, e limpará sua eira, e recolherá no celeiro o seu trigo, e queimará a palha com fogo que nunca se apagará. Cristo, o grande ceifeiro, está agora colhendo o fruto da terra. Ele recolhe o trigo no celeiro, vindo para os seus e recebendo-os para si, para sempre. Depois ele retorna para destruir os ímpios com fogo que nunca se apagará. O mistério do joio e do trigo, Mateus 13, 24 a 30, está agora também cumprido. Propôs-lhes outra parábola, dizendo:
O reino dos céus é semelhante ao homem que semeia boa semente no seu campo. Mas, dormindo os homens, veio o seu inimigo e semeou joio no meio do trigo e retirou-se. E quando a erva cresceu e frutificou, apareceu também o joio. E os servos do pai de família, indo ter com ele, disseram-lhe: Senhor, não semeaste tu no teu campo boa semente? Por que tens então joio? Ele disse: um inimigo é quem fez isso. E os servos disseram: quereis, pois, que vamos arrancá-lo? Porém ele lhes disse: não, para que ao colher o joio, não arranqueis também o trigo com ele. Deixai crescer ambos juntos até a ceifa, e por ocasião da ceifa, direi aos ceifeiros: colhei primeiro o joio. E aqui é o ponto. Presta bem atenção. Não é o trigo que é colhido primeiro. Esse é o ponto que eu queria chegar. Por que que o Concílio Mundial de Igrejas tem que levantar primeiro? Essa escritura eu queria chegar. Se esse eclipse está dizendo o que eu estou dizendo, que colapsou a Igreja da América do Norte, e a imagem da besta os levará, aliás, o Concílio Mundial os levará à marca da besta, o joio tem que ser amarrado. Posso ouvir um amém de vocês? Eu sou seu irmão e eu te amo. Quantos foram abençoados? Amém. Valeu a pena vir no culto hoje? Amém. Não poderia deixar de passar esse eclipse sem buscar de Deus alguma coisa. Porque não foi um eclipse qualquer. O próximo será em 2044. Não estaremos mais aqui. Não estaremos mais aqui. Dizem, eu não fiz a conta, né? Eu ouvi lá alguém falar, não era nem um religioso, era um astrônomo, que o eclipse do sol acontece a cada 6 anos, 6 meses, 6 semanas e 6 dias. Se isso é assim, 6, 6, 6. O eclipse do sol total como esse aí. Esse é o maior da história. E por que está acontecendo na América? Escuta, eu sou seu irmão e eu te amo. Eu sei o que eu estou falando. Quando o irmão Brana estava, agora deixa eu dar o meu pensamento. Quando o irmão Brana estava na América, a luz estava lá. A luz empurrou as trevas lá para o outro lado. E o Papa é as trevas. Posso ouvir um amém? Amém. Quantos creem que é verdade? Amém. Então, se a luz está para nascer para os judeus, ela empurrou as trevas aqui para o outro lado. Faça seus cálculos. Se quando o Papa pisou em Jerusalém foi escuro lá, né, e o sol está voltando de volta para onde ele saiu, e se aqui está escurecendo, é porque lá vai amanhecer. A igreja tem que sair da terra no arrebatamento. É a única coisa que eu consigo enxergar. Eu não estou olhando para o que um astrólogo falou. Eu fui aqui lendo a mensagem sobre o eclipse. Ninguém tem interpretação melhor do que a do profeta. O que foi é o que está acontecendo. Não tem nada de novo. Sim? Onde é que eu saltei aqui? Qual foi uma palavra que eu li? Alguém lembra? A foice, né? A foice, não, foi do joio, né? Eu perdi a palavra, meu Deus. Aqui. Deixai crescer ambos juntos até a ceifa. E por ocasião da ceifa, direi aos ceifeiros: colhei primeiro o joio e atai-o em molhos para o queimar, mas o trigo a juntar no meu celeiro. Isso é tudo que eu consigo enxergar. Se Deus me der mais alguma coisa, eu vou acrescentando. Eu não quero me levar por nenhuma pesquisa de internet, porque fulano disse isso, fulano disse aquilo. O profeta é William Branham. O trigo e o joio, que desde a primeira era até agora cresceram lado a lado, olha só, são ceifados. O que Niceia planejou realizar finalmente aconteceu.
com todo o poder da organização, a falsa igreja abandona qualquer vestígio de verdade. Olha que declaração. Escuta ela. Deixe isso entrar no seu coração. Com todo o poder da organização, a falsa igreja abandona qualquer vestígio de verdade e se fortalece com poder político, com o apoio estatal, e planeja erradicar para sempre o verdadeiro crente. Para essa igreja ter poder do Estado, ela tem que estar casada. Veja, mas justamente quando ela está para concluir seu covarde plano, o trigo é ajuntado no celeiro. Eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo mundo. E a única forma de guardar é o arrebatamento da igreja. Então, o que eu quero dizer? Fica firme, não olha para a esquerda nem para a direita, não olhe para quem quer que seja, mantenha-se firme com a palavra. O trigo e o joio não mais crescerão lado a lado, o joio não mais receberá a bênção de Deus devido à presença do trigo, porque o trigo terá partido. Então hoje, o joio, as denominações, ainda recebem a chuva, ainda recebem o sol, o benefício, mas quando o trigo for recolhido, o joio não vai ter mais o que receber, só o fogo atômico. Veja, o trigo terá partido e a ira de Deus será derramada no sexto selo, que resultará na completa destruição dos ímpios. Ora, eu disse há pouco que a falsa vinha entrou em plena frutificação nesta era. Seu fruto se desenvolveria e amadureceria. Isto é correto. Esta igreja inspirada pelo mal, veja só, inspirada pelo mal, cheia de iniquidade, será revelada como o grão de mostarda que cresceu até tornar-se uma árvore onde se aninharam as aves do céu. A sua cabeça estará, na sua cabeça, a sua, né? Há um A com crase aqui. A sua cabeça estará o anticristo, o mistério da iniquidade. Tudo isso é verdade. E se é verdade, então também tem de ser verdade que a igreja noiva amadurecerá e a sua maturidade será uma identificação com seu Senhor por meio da palavra, e sua cabeça que virá a ela é o mistério da piedade, que em verdade é Cristo. E quando a falsa igreja vier contra esta verdadeira vinha, então disse o Mombrana, que aquilo que nós vimos em pequena escala, quando vier o aperto, nós veremos em grande escala. Terá que vir esse poderoso batismo com o Espírito Santo. É por isso que a minha visão sobre o nosso encontro está alinhada dessa forma. Esse poderoso batismo com o Espírito Santo que viria sobre a igreja. E eu nem tinha relacionado a coisa com o colapso do sol. Mas Deus, vê como Deus está alinhando isso tudo. Veja, com toda astúcia e poder diabólico, constituído de força política, irmão, eu não tenho vergonha de dizer que eu estou enganado, mas da forma como eu enxergo um presidente americano chamado Trombeta com uma Bíblia na mão, está mais claro que a luz do sol. Está mais claro que a luz do sol. Alguns anos atrás eu falei sobre isso e alguns pastores me estranharam, acharam que eu tinha dito uma coisa falsa. Aí Trump saiu do poder, aí é que eu apanhei, né? Mas ele está aí de novo. Ele está aí de novo. E agora mais forte do que antes. Veja, força política, força física e demônios das trevas. A verdadeira vinha com a plenitude do Espírito e da palavra. Se lá força política, a verdadeira igreja com o poderoso batismo com o Espírito Santo para ser tirada da terra no arrebatamento. Eu creio de toda a minha alma. Se eles estão recebendo a chuva deles e nós sem chuva, não. A verdadeira chuva trará aquele poderoso exército de Joel, que saltará os montes e irá para frente, e não tem nada que vai pará-la. Amém.
Eu creio de todo o meu coração. Veja, Jesus virá. Veja, então, à medida que ela se aproxima de sua pedra de cabeça, tornando-se semelhante a ele através da palavra, Jesus virá para que a noiva e o noivo possam estar unidos como um para sempre. Ora, se a imagem da besta terá que levantar, nós, Deus vai falhar conosco? Não. Nós estamos amadurecendo, a verdadeira igreja tem a palavra no coração, nós estamos regando ela com fé, regando ela com adoração, regando com oração, ela vai chegar à plenitude, sim? As manifestações visíveis do que estive lhe falando já são todas observadas ao nosso redor. O movimento ecumênico do joio é um fato real, mas também é um fato que o profeta para a última era tem de estar trazendo uma mensagem de Deus que precursará a segunda vinda do Senhor, porque através de sua mensagem os corações dos filhos serão convertidos aos pais pentecostais e com a restauração da palavra. Isso é importante entender. Nós estamos naquela fase gloriosa. Se lá atrás a primeira Eva rejeitou a palavra, terá que haver uma Eva que viverá de toda a palavra. Isso é pré-ordenado. Isso é assim diz o Senhor, não vai falhar. E com a restauração da palavra virá a restauração do poder. Que tempos cruciais são esses em que vivemos? Quão cuidadosos devemos ser em permanecer fiéis a esta palavra e não tirar dela, nem acrescentar a ela, porque aquele que fala onde Deus não tem falado, faz dele o mentiroso. Mamana baseou essas duas mensagens, a palavra falada da semente original, parte 1 e parte 2, naquela carta de Pérgamo. Ele baseou essas duas mensagens naquela carta. Eu estou indo devagarzinho, ponto por ponto, para não atropelar. Mas veja, lá diz assim, a verdadeira igreja, ou ela tem um assento do Senhor, ou ela fica quieta. Ela não vai se mover do que está nessa mensagem. Não importa quão belo tente pintar um quadro. Não, Senhor. O que particularmente tenho em mente é isto. Por volta da passagem do século, a fome por Deus, que foi originada na era de Filadélfia, trouxe um clamor pelo Espírito de Deus. E quando o clamor foi respondido por Deus, enviando manifestações em línguas, interpretação e profecia, um grupo imediatamente, e muitíssimo contrário à palavra, formulou uma doutrina de que as línguas eram a evidência de ser batizado com o Espírito Santo. As línguas estavam longe de ser a evidência. Isso foi a minha briga na Assembleia de Deus, sem conhecer a mensagem. Eu estava noivo da irmã Raquel e queriam que eu fosse batizado com o Espírito Santo, eu tinha que enrolar a língua. Eu falei, eu não vou enrolar a língua coisa nenhuma. Ou isso aí é genuíno, ou vocês não vão me enganar. Esse negócio de globo, não, isso não é língua, isso eu faço do jeito que eu quiser. Eu quero uma coisa genuína. Aí depois eu tive aquela mesma experiência que teve o profeta. Num culto, levantou-se um pastor de um lado, com uma língua estranha, e o outro do outro lado com a interpretação. Aquele lá eu não conhecia, me disseram que era um homem de Deus. O de cá eu conhecia, era um borracheiro e picareta. Eu falei, mas como é que pode? Se é Deus, por que esse sujeito está com essa língua estranha ali? Não tive resposta. Só depois que eu li a mensagem do Mombrana é que eu tive a resposta. Mombrana teve a mesma experiência. Não estou me comparando a ele, não. Não estou me comparando a ele, não. Eu não sou profeta, não tive visão, mas eu conheci a vida do camarada. Aí depois eu vim descobrir que dons e chamadas são sem arrependimento. Isso linda a mensagem, claro, né? Aí o Mombrana foi naquela reunião pentecostal, mas ele era um vidente. Ele falou com um, era um cristão. Foi falar com o outro e vivia com duas mulheres. E era um hipócrita. Ele era um profeta, eu não sou profeta. Depois eu li a mensagem e aquilo me encheu o coração de coragem. Eu falei, ah, então achei a coisa verdadeira. Eu fiquei valentão. Mas é a verdade, eu nunca consegui aceitar que língua fosse evidência. Porque eu tenho na minha... A mãe Raquel falava línguas que vocês não fazem ideia. Faltava línguas e quando ela entrava em transe, era uma hora deitada no chão em transe ali. Aí o cabelo cortado, andava cascavelando sendo um sapato alto. Falei, mas como? Se as duas coisas têm que andar ligadas à santidade,
para poder ver a Deus. Aí fui vendo que dons e chamadas são sim arrependimento. Depois que nós saímos do meio da assembleia, a nossa família inteira desandou. E os que falavam em línguas continuaram falando em línguas. Hoje a nossa parente, que é mulher de pastor, o cabelo é igual a essa mulher católica que corta o cabelo na nuca, anda de calça comprida e continua falando línguas. Nunca foi evidência do Espírito Santo, nunca foi. Tem a verdadeira e tem a falsa, eu sei disso. Mas nunca foi evidência. Nunca foi evidência. Nunca foi evidência. Como curar o enfermo também não é evidência. A evidência é permanecer com a verdade da palavra. Aquele que crê em mim. Veja, as línguas estavam longe de ser a evidência. Elas eram a manifestação, mas não a evidência. É a manifestação do Espírito. A manifestação do Espírito. A falsidade da doutrina pode não apenas ser vista pela falta de escritura para comprová-la, mas aqueles que aprovaram a doutrina se organizaram imediatamente sobre o fundamento dela, provando que não estavam na verdade como eles fariam o povo crer. Oh, parecia bom, parecia como com o retorno do Pentecostes, mas provou que não era. Não podia ser, porque se organizou. Então, para o Mombrana, a evidência de que aquilo era uma coisa falsa é que eles criaram uma doutrina em volta da manifestação, depois viraram uma organização, quando se organizaram, morreram, então não pode ser a verdade. Então, veja, parecia tão próximo ao real que multidões foram enganadas. Ora, se não era o genuíno, o que era então? Era a casca, a palha, na forma de um tenro invólucro verde, parecia como se fosse a coisa real. Porém, assim como pode-se entrar no campo e ver o que se parece exatamente com trigo, e todavia é apenas casca, porque o grão de trigo ainda não se formou. Assim, também isto era apenas a casca tenra, que se parecia com o verdadeiro grão ainda por vir. O grão original de trigo do Pentecostes tinha de voltar na última era. Ele fora enterrado em Niceia, produziu um broto em Sarde, cresceu na bola em Filadélfia e devia amadurecer em Laodiceia. Porém, não podia voltar ao original. Ó, isso aqui é um ponto muito tremendo. Isso é uma coisa difícil de explicar, especialmente para quem corre atrás dos dons. Especialmente para quem corre atrás dos dons e pensa que os dons é evidência. Veja, o que forma o grão original não são os dons, é a palavra que seria restaurada. A palavra, quando ela está em nosso coração, regada pelo Espírito, ela traz o verdadeiro grão maduro para o arrebatamento. Porém, não podia voltar ao original até que a palavra fosse restaurada. O profeta ainda não tinha aparecido em cena. Quando os pentecostais disseram que tinham a chuva temporânea, ele falou: bobagem, vocês não têm. Cadê o ensinador? Sem o ensinador não tinha chuva, e a chuva era necessária para molhar a semente, então a palavra tinha que cair no campo, entrar no coração do eleito, e depois o Espírito de Deus regar aquele plantio para trazer a palavra manifestada. O profeta ainda não tinha aparecido em cena, mas agora, de acordo com o tempo em que estamos, na era de Laodiceia, o profeta mensageiro de Apocalipse 10:7 já tem de estar na terra. Uma vez mais, o assim diz o Senhor, tem de estar aqui, pronto para ser manifestado com a infalível vindicação. Deste modo, a verdadeira semente já está amadurecendo e a seguir será a colheita. Tempo da colheita. Sim, tempo de colheita. As duas vinhas que cresceram juntas e entrelaçaram seus ramos, agora devem ser separadas. Os frutos dessas vinhas que divergiam tanto serão recolhidos em celeiros distintos. Os dois espíritos irão para os seus diferentes destinos. Agora é tempo de prestar atenção ao chamado final, que dá-se somente para a noiva trigo. Sai dela, povo meu, o trigo, para que não sejais participando dos seus pecados e para que não incorrais nas suas pragas, a grande tribulação do sexto selo de Mateus 24.
Amém. Esta é a última advertência, não haverá outra. O lugar do trono foi erigido, os 12 fundamentos foram lançados, as ruas de ouro foram pavimentadas, as portas de gigantescas pérolas estão levantadas e fixadas. Como uma pirâmide, ela se mantém tão linda e gloriosa. Os seres celestiais que a prepararam observam sem respirar, porque ela resplandece e brilha como uma glória que é sobrenatural. Cada faceta de sua beleza conta uma história de admirável graça e amor de Jesus. Ela é uma cidade preparada para um povo preparado. Ela aguarda somente por seus habitantes e em breve eles encherão as suas ruas com gozo. Sim, é o último chamado. O Espírito não falará em outra era. As eras terminaram. Mas graças a Deus que neste momento, esta era não terminou. Ela ainda está clamando. Ele ainda está clamando. E seu clamor não está apenas nos ouvidos espirituais dos homens. Pelo seu Espírito Santo. Porém, uma vez mais, um profeta está na terra. Uma vez mais, Deus revelará a verdade como ele fez com Paulo. Nos dias do sétimo mensageiro, nos dias da era de Laodiceia, seu mensageiro revelará os mistérios de Deus como foram revelados a Paulo. Ele falará abertamente e os que receberam este profeta em seu próprio nome receberão os efeitos benéficos do ministério desse profeta. E aqueles que ouvirem serão abençoados e se tornarão parte desta noiva do último dia que é mencionada em Apocalipse 22, 17. O Espírito e a esposa dizem, vem. O grão de trigo, o trigo noiva, que caiu da terra no Nicéia, voltou ao grão palavra original novamente. Louvado seja Deus para sempre, sim. Ouça o profeta de Deus autenticado que aparece nessa última era. O que ele disser da parte de Deus, a noiva dirá. O Espírito e o profeta e a noiva estarão dizendo a mesma coisa. E o que eles disserem já terá sido dito na palavra. E eles estarão dizendo agora, sai do meio dela agora e apartai-vos. O clamor foi pronunciado. O clamor está sendo pronunciado. Por quanto tempo clamará a voz? Não sabemos. Mas uma coisa sabemos, não será por muito tempo, porque esta é a última era. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O Espírito tem falado. O sol poente está quase a se desvanecer na eternidade, no tocante às eras da igreja. Então tudo será terminado. Então será tarde demais para aceitar. Porém, se em algum tempo, melhor, se em algum ponto, nesta série de mensagens, Deus tratou com você pelo seu Espírito, que possa agora mesmo voltar-se a Ele em arrependimento e dar-lhe sua vida, para que por seu Espírito Ele possa dar a você vida eterna. 60 anos atrás, o sol escureceu. Finish, na minha opinião. Se estava difícil trazer alguém muito mais daqui para frente. Talvez pessoas se juntem conosco aqui, e talvez nunca vão entrar mais profundamente. Colapsou. Que Deus nos ajude. Essa é a minha visão, pode que não seja a sua, mas espero que medite um pouquinho. Vamos nos pôr de pé. Temos a oração pelos enfermos? Não. Depois que eu terminar de orar, quiser ficar aqui uns momentos, ninguém vai fechar a porta. Cada uma hora, depois pode levantar, pode ir para casa. Mas eu senti de Deus de não deixar esse culto sem dar essa advertência. Na minha opinião, é para isso que eu estou olhando. O colapso do sol. Da lua, melhor dizendo. Vamos orar. Estamos felizes em ver o Mão Pedro de novo na igreja. E o fato dele ter ido lá serviu para um sinal muito grande. Irmão Fábio Menezes, peço oração por minha filha Clésia, que está com uma forte dor na barriga do pé. Depois põe a mão lá na barriga, barriga do pé. O pé tem barriga, não sabia, mas bota o pé lá, bota a mão lá, irmão. Irmão Gerson, peço oração por meu sogro com 86 anos e minha sogra com 80 anos, pela saúde deles. Irmã Paula, peço oração por minha aposentadoria como dependente do meu marido, que seja resolvido breve. Irmã Janaína, peço oração por mais. Peço oração, pois quinta-feira seu filho Marcelo irá fazer uma prova na delegacia, prova de trânsito lá.
Irmã Salete, peço oração por Monique, que irá começar a fazer quimioterapia por causa do câncer que voltou, mas a família crê nas orações. Irmã Márcia, peço oração em meu favor, estou passando mal. Márcia Ramalho, põe a mão em cima da sua enfermidade, irmã, na hora da nossa oração. Vai ser de acordo com a sua fé, porque nós cremos, mas depende da sua fé. Irmã Maria Ivonete, peço oração, por mim preciso biópsia e creio que não tenho nada, para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Irmão Andrei Ramon, peço oração por uma causa impossível. Deus é Jeová Jiré, estou há anos nessa batalha. Irmã Abigail, peço oração a favor da minha cerimônia de casamento que está marcada para este mês e do meu documento que está na Embaixada Portuguesa para obter a nacionalidade portuguesa. Amém. Talvez não seja ela do Brasil, talvez seja de Angola. Irmã Cane, peço oração por Wesley Belisário Ramos por zumbidos nos dois ouvidos. Esse irmão sofre muito problema com isso. E problema cerebral devido à magia negra. Aqui está a explicação, então. Faz tempo que estamos orando por essa pessoa. Irmã Juliana, peço oração por meu pai, tem demência vascular. Demência vascular. Está no estágio final, apesar dele não querer oração. Apesar dele não querer oração, tenho colocado ele na presença de Deus. Irmã Vivian, peço oração por mim. Deu um mau jeito nas costas, estou com muita dor ao deitar. Peço oração por meu filho e meu marido. Irmã Cicleide Sena, peço oração por meu irmão e sua esposa. Se chamam Leonan Sena e Marcilene, que não estão mais se entendendo. Irmão Pedro Ave, peço oração por meu irmão Ivo Ave, que passará por uma cirurgia quinta-feira. Senhor nosso Deus, se nós não estamos vendo da maneira que deveríamos ver, unge os nossos olhos com colírio para ver corretamente, Pai. Ajuda-nos a enxergar o que nós não estamos enxergando. Não queremos nos mover por sensacionalismo, por intérpretes denominacionais, por astrólogos, por astrônomos. Não queremos nos envolver com essas coisas, pois aqui atrás já houve tanta coisa errada por esses astrólogos que já colocaram o povo em tanto abismo, falando de tantas constelações e tanta coisa, e muita gente já se desviou da verdade. Dá-nos graça, Pai, para olhar com os olhos do profeta. Olhar da maneira que nós temos que olhar, porque o que vejo aqui na frente é o joio sendo amarrado, é o Concílio Mundial de Igrejas, é o colapso total do sistema religioso e a marca da besta. A imagem da besta sendo levantada com poder político, com poder do Estado, para trazer perseguição sobre a verdadeira igreja. É o que nós cremos que aconteceria, é o que diz o profeta. Então tivemos um eclipse do sol, não mais lá no Oriente, mas aqui no Ocidente. Se no tempo do profeta a luz estava sobre ele, ele empurrou as trevas lá para o outro lado. O Papa teve que ir a Jerusalém. E agora a luz está para brilhar lá em Israel. Então aqui no Ocidente as trevas são totais. Porque momentos antes do amanhecer fica mais escuro, nós cantamos o hino. Agora, Pai, rogamos a Tua graça. Põe a nossa alma em temor, meu Deus, por favor. Queremos essa bênção nessa noite, temor e tremor. Não só temor, mas tremor. Diante dos eventos, dos acontecimentos, de todas as coisas que nós somos testemunhas, Pai. Eu rogo Tua graça, que isso venha para dentro da nossa alma, porque o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Agora apresentamos ao Senhor esses pedidos de oração, Pai. Todos foram colocados diante de Deus. Como nós cremos, o Senhor agora tomou conhecimento. E nós rogamos a Tua misericórdia, Pai. Cura o enfermo, liberta o oprimido. Em nome de Jesus, nós vamos contra essa obra de magia negra. Esse poder diabólico que foi feito contra o Wesley Belisário. E se esse zumbido nos seus ouvidos, esse problema cerebral que ele está sofrendo, é uma obra do diabo, alguma obra de feitiçaria, pela fé do Cane Bruno, que já ora muitos meses por esse problema, nós vamos agora para pisar a cabeça da serpente
e ordenar a Satanás a tirar as suas mãos sujas, imundas e negras de cima da propriedade do Deus Altíssimo. Também oramos, ó Pai, pela demência vascular, no estado final desse homem que é pai da irmã Juliana. Ele não crê na oração, mas ela crê, Pai. A filha da mulher sirofenícia estava endemoniada. Não foi a filha que pediu oração, foi a mãe. E agora é a filha que pede pelo pai. Pai, aquele gadareno possuído por demônios, que vivia nas catacumbas comendo vísceras e que não usava roupa, que andava descalço, e Jesus foi lá para ordenar Satanás, e aquela multidão de demônios saiu daquele gadareno. Que saia, Pai, do pai da Juliana, pois nós repreendemos Satanás, em nome de Jesus Cristo. Pai bendito, oramos, ó Pai, por essa dor no pé da Clésia. O seu pai está com as mãos sobre a criança agora, que ela receba a visitação do Senhor e essa dor saia, seja uma dor muscular, seja um nervo, seja qualquer tipo de cartilagem, eu não sei o que é, mas tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente, para dar a ela essa bênção nessa noite. Oramos, ó Pai, pelo sogro do irmão Gerson, sua sogra, Pai, avançada idade, mas que eles possam chegar, estar de pé com saúde até a hora do arrebatamento que está tão próxima, Pai. Concede a Paula essa bênção da aposentadoria, se for honesto, se há um direito que ela realmente precisa, que é dela, Pai, que os papéis caiam na mão de uma pessoa temente a Deus, que facilite para ela esse benefício, meu Deus. Pai, o irmão Marcelo é muito aflito, ele é muito agitado, mas ele é temente a Deus, trabalhador. Dá ele uma clareza, dá ele uma tranquilidade, que ao fazer a prova para tirar sua carteira, ele faça com segurança, porque ele não pode dirigir um carro sem saber dirigir o carro, ele não pode dirigir um carro sem ter a calma necessária, e tu és aquele que dá o controle necessário, Pai. Mais uma vez colocamos a Monique diante do Senhor. Ela crê nas orações, a família crê nas orações, e para mim, Pai, quanto mais difícil, melhor. Quanto mais impossível, mais glória Deus terá. Quanto mais difícil, mais Satanás será envergonhado. Mais a bênção cairá sobre a tua filha e sobre a casa dela, Pai. Nós já amaldiçoamos esse câncer. Ela não tem que morrer de câncer. Ela pode ficar de pé até o dia do arrebatamento, de acordo com a tua graça, Pai. Dá, Pai, agora a saúde à Márcia. Pai, a irmã Maria Ivonete está numa expectativa quanto à sua biópsia, mas, Pai, ela é uma crente. E a Bíblia fala, esses sinais seguirão aqueles que creem. Que ela receba a sua bênção, Pai. E agora, para a prova de que ela foi curada, enche a alma dela de paz. Porque ela precisa dessa paz e da fé para tomar posse da sua bênção. Ela não tem que olhar para os sintomas, não importa o que o médico disse, mesmo que o médico traga um relatório contrário, mas pelas suas pisaduras ela já foi sarada. Abraão confessou a sua bênção e não olhou para os sintomas e nem para os sinais. Pai, o irmão Andrei, eu não sei que causa que é, ele está há anos numa batalha, tu sabes do que se trata. Nós colocamos essa causa nas tuas mãos, tu és o Deus das causas impossíveis. O Senhor andou em cima das águas, abriu o Mar Vermelho, abriu o Rio Jordão, foi dentro do fogo com Sadraque, Meseque e Abednego. Pai, o Senhor disse: beberão coisas mortíferas e não lhes fará mal nenhum. Pai, dá essa graça a esse homem, destranca essa porta, solta essa cadeia, livra esse mal, ele desse mal, ó Pai. Pai, aqui está uma oração para uma pessoa que precisa de um documento para o casamento. Senhor, se for honesto, que não há trapaça nisso, concede-lhe, Pai, que esse documento caia na mão de uma pessoa temente a Deus, e a pessoa olhe para ela e vê que ela precisa, que necessita e que tudo é verdadeiro, porque Deus não abençoa mentira, Deus não abençoa trapaça, Deus abençoa aquilo que é correto.
Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai, que a tua graça seja sobre o lar da irmã Vivian Beatriz. Dá-lhe também, Pai, o alívio de sua dor nas costas. Visita o seu filho e o seu marido. E, Pai, oramos para que o casamento de Leonã e Marcilene não seja destruído. Permita-lhes, Pai, alcançar o perdão. Perdão cura, perdão sara, perdão liberta. Permita que a paz retorne, que o amor seja renovado, porque na natureza tudo se renova e no casamento também tudo se renova. Pai, agora colocamos o irmão do irmão Pedro, irmão Ivo Ave, na mão do Senhor. Pai, que aqueles médicos possam operar a cirurgia e tirar a doença, e que ele se levante e possa conhecer que há um Deus verdadeiro e ter uma oportunidade. Pela graça do Senhor, dá-lhe a tua bênção, Pai, dá-lhe a cura, no precioso nome de Jesus. E agora, Pai, que a tua paz e a comunhão do Espírito Santo seja sobre cada filho de Deus, em nome de Jesus. Faça a sua oração, Deus os abençoe. Eu queria só lhes dar essa palavra porque é muito urgente, é mais tarde do que nós pensamos.